Bueno, hay que salir. Tenor e contralto. Levanta aí os trombones, deixa eu ver. Então, tem bastante, né? Aqui, ó, tenor e aqui contralto, junto com trompa e flugelhorn, se tiver. Combinado? E aí eu quero as tubas fazendo baixo. Só que vocês vão ter que fazer baixo para esse mundo. Combinado? Deixa eu ver como vai ficar. Não cantem agora. Só a primeira nota, o primeiro acorde só.